nós temos 5 governos. Primeiro federal, segundo do estado, terceiro municipal. O quarto, a palmatória. E o quinto, o velho punhal. Certo Antônio Aparecido, bom Jesus, meu conselheiro, mais amado dos jagunços, pai de fé, varão guerreiro, veite que Xerabubim teve fim tal fim de Buda. Em Canudos, arraial, deu a quem pediu ajuda. Por desgosto ignorado, num sertão alto deposto, foi pregar moral severa, deu lição de vida e gosto. Nas águas de um rio claro, um tal de Vazabarris, conselheiro em seu poder, foi fazer guerra e civis. E virou centauro, arauto guerreiro, um velho e novo herói brasileiro, na força, palavra, fé e fuzil. E foi guerrear nos terreiros, sertões, veredas, celeiros. Antônio negou se servir, contou negou se servir, contou negou negar. Certo Antônio Aparecido, bom Jesus, meu conselheiro, mais amado dos jagunços, pai de fé, varão guerreiro, veite que Xerabubim teve fim tal fim de Buda. Em Canudos, arraial, deu a quem pediu ajuda. Por desgosto ignorado, num sertão alto deposto, foi pregar moral severa, deu lição de vida e gosto. Nas águas de um rio claro, um tal de Vazabarris, conselheiro em seu poder, foi fazer guerras civis. E virou centauro, arauto guerreiro, um velho e novo herói brasileiro, na força, palavra, fé e fuzil. E foi guerrear nos terreiros, sertões, veredas e celeiros. Montou, negou, se servir. Montou, negou, se servir. Montou, negou, negar.